O Doc Sertão desta segunda-feira mostra a história de dois colecionadores. Você vai ouvir o incrível relato de Davi Campelo, um comunicador e estudante de museologia. Eu herdei um pouco da minha mãe essa história de tentar proteger bens materiais que fizeram parte da nossa história ou da nossa família. Você vai conhecer também Fábio Parente, um cearense que há 40 anos reúne vários objetos ligados aos Beatles. O maior quarteto de rock and roll que o mundo já pôde acompanhar. Não perca, às 19h30, no canal 180 da Brisanet. Esta é uma parceria com a TV Assembleia.